Fala, galerinha. Então, pessoal, tô com esse ventilador aqui, ó, Arno. Ele é bem antiguinho, modelo antigo, tá? E eu tinha feito uma limpeza porque ele tá com uma ranhura bem aqui, ó. Não sei se vai dar pra pegar aqui na câmera, ó. Vamos ver se eu consigo pegar aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês, ó. Ó, aqui a ranhura aqui, ó. Ó, tá vendo? Ele tá com essas ranhuras aqui. Aí fizemos um seguinte. Colocamos essa ponta, tiramos, abrimos ele, tá? Abrimos ele, tiramos aqui esse eixo, botamos essa ponta aqui na furadeira e pegamos uma lixa e viemos lixando. Ele ficou bem soltinho, ó. Ó, quer ver? Tá desfocando muito aqui. Ó, não sei se dá pra vocês verem agora. Ele tá bem folgadinho, ó lá, ó. Tá vendo? Ó, tá bem folgadinho. Certo? E achei melhor dar uma olhada para ver o que estava pegando. Já cacei na internet, tudo, nada estava ajudando. Esse capacitor aqui, ele é de um ventilador que estava funcionando, estava bom. Porém, eu achei que era ele que estava causando esse problema. Aí, dando umas pesquisadas a mais, descobri que tem mais um PSzinho, né, que poderia ser esse abençoado aqui, ó. Dá uma focada aqui, ó. Tá horrível pra focar, meu Deus do céu. Isso. Tá vendo, gente? Esse cara aqui, ó. Entende? Ó. Vou ver se eu consigo dar uma focada legal aqui, porque, pô, tá demais. Ó. Aí aqui, gente. Então, esse camarada aqui, ó. Ele pega no fio vermelho e nesse fio cinza que vem aqui no capacitor. Vem aqui, tá? Ele vem aqui. Então, se você unir esse camarada aqui, que vem do capacitor, aqui no fio vermelho, ele vai ficar diretão, tá? Ele vai ficar diretão. Ah, Camila, o que que você vai fazer? Gente, simplesmente vou tirar essa peça, vou fazer um diretão, né? Que é o que dá para fazer no momento. E depois comprar esse camarada aqui e colocar ele no lugar, certo? Aqui nesse ventilador, ele pega no fio vermelho e no fio cinza que vem para cá, ó. Que vem aqui pro capacitor, certo? Ele é um fusívelzinho, então a gente tem que se atentar a isso aí. Nem tudo gasta dinheiro, gente. Eu limpei o ventilador todinho. Vocês podem ver, esse daí é coisas já de óleo, né?